Quando Laura aparece na igreja vestindo o vestido que Helena desenhou, o tempo para. Entre o sim que ela prometeu a outro e o olhar que a trouxe de volta, Helena precisa escolher entre o amor que é certo e o amor que é verdade. O tecido do vestido ainda cheirava a alfazema e lembranças. Helena passava a mão sobre a renda, sentindo o bordado como quem percorre um mapa antigo. Era o seu desenho, a curva das mangas, a queda leve sobre o ombro. Tudo ali era ela. Mas naquele dia, o vestido seria de outra mulher, a noiva que ela se tornaria. O reflexo no espelho mostrava uma versão calma, controlada, quase feliz. Do lado de fora, o céu ameaçava chuva. O som distante dos sinos ensaiava o anúncio do casamento, enquanto dentro da igreja tudo se organizava. Flores brancas, luz amarelada, uma trilha suave ao piano. Helena respirava fundo, repetindo para si que estava pronta, que amor também podia ser decisão, que paz às vezes vinha disfarçada de rotina. Mas dentro dela, algo tremia, um fio solto de memória, uma nota antiga de uma música que não tocava havia anos. Laura. O nome atravessou o silêncio como um relâmpago, e ela fechou os olhos, tentando apagar o rosto que o pensamento insistia em desenhar. Fazia 3 anos desde a última vez, e ainda assim, era como se fosse ontem. Enquanto as damas de honra se alinhavam, Helena olhou para o buquê sobre a mesa. Rosas brancas e uma fita azul, o toque final que ela mesma escolhera. Azul era a cor que Laura mais amava. Dizia que lembrava o céu antes da tempestade. Helena desviou o olhar, como quem tenta fugir de um presságio. O organista começou a tocar. O noivo, lá fora, sorria para os convidados, alheio ao turbilhão que se armava entre véus e costuras. Helena ajeitou o vestido e se viu por um instante em outra cena. Laura experimentando aquele mesmo modelo, rindo, dizendo que ele parecia feito para ela. Você nasceu para criar histórias em tecido, ela dissera. E Helena nunca esqueceu. A igreja começou a se encher. O perfume das flores misturava-se ao incenso e às vozes baixas. Helena sentiu o coração apertar, não pelo medo, mas pela sensação de estar à beira de algo inevitável. Cada passo ecoava como se o chão guardasse uma lembrança antiga. De repente, o murmúrio entre os convidados mudou de tom. Alguém cochichou, depois outro, e o som espalhou-se feito vento entre folhas. Helena não entendeu de imediato, mas sentiu o ar mudar. Voltou o rosto, e ali, na porta, estava Laura. Ela usava o vestido, o mesmo vestido, o que Helena desenhou meses antes de decidir casar, antes de fugir de si. O tecido parecia ter sido feito de luz, mas era o olhar de Laura que incendiava tudo. Nenhuma palavra, apenas um silêncio denso, cortante. O buquê escorregou da mão de Helena. As pétalas tocaram o chão como neve tardia. O som do piano cessou. Os sinos silenciaram. E por um instante, o tempo se partiu em 2, antes e depois de Laura. Laura deu alguns passos. Cada movimento parecia ferir o ar. Os convidados se entreolhavam, confusos, como se testemunhassem algo proibido e belo demais. Helena quis falar, mas a voz ficou presa na garganta. A lembrança do último beijo voltou como uma maré, cobrindo tudo. O olhar de Laura dizia mais do que qualquer palavra. O que você fez, Helena? A frase não precisou ser dita. Estava ali, nos olhos marejados, na respiração curta, no tremor das mãos. O noivo virou-se sem entender. O vestido branco, o mesmo vestido, parecia zombar de todos. A coincidência era impossível. Ou era destino. Helena deu um passo à frente. O coração batia tão alto que abafava o murmúrio da igreja. Lembrou-se das noites em que costurava aquele desenho, do toque da linha entre os dedos, do som da agulha perfurando o tecido. Lembrou-se da promessa silenciosa que fizera sem saber, que aquele vestido só existiria por amor. Laura parou diante dela, tão perto que Helena pôde sentir o perfume familiar, jasmim e chuva. O mesmo de 3 anos atrás, na última despedida. As duas ficaram frente a frente, e o mundo inteiro pareceu desaparecer. Um raio cortou o céu, e a chuva finalmente começou. As gotas batiam nos vitrais da igreja, desenhando reflexos nas paredes. Era como se o universo também chorasse, ou tentasse lavar o passado. Helena pensou em correr, em se esconder, em negar.
Mas havia algo em Laura que a puxava de volta, como se tudo o que ela tivesse costurado na vida levasse àquele instante. E pela primeira vez em muito tempo, ela não soube o que fazer. Laura ergueu o queixo, os olhos brilhando. Vim ver se você ainda reconhece o que criou. A voz era firme, mas trêmula. Helena sentiu o chão sumir. A igreja esperava uma resposta. O noivo esperava. O mundo inteiro parecia suspenso entre dois respiros. E Helena, entre o amor que prometeu e o amor que nunca deixou de existir, fechou os olhos e pensou: talvez não exista modo certo de amar. A chuva caía com força agora, misturando-se ao som do coração que batia descompassado. E entre o ruído do mundo e o silêncio entre elas, nascia de novo uma história que jamais fora esquecida. No fundo da igreja, um raio de luz atravessou o vitral azul. E Helena, olhando para ele, entendeu. O destino, às vezes, tem a cor do arrependimento, mas também tem a forma de um vestido que insiste em voltar. Antes do vestido, existia o desenho. Antes do desenho, existia o olhar. Helena ainda se lembrava do dia em que Laura entrou em seu ateliê pela primeira vez. O cabelo preso de qualquer jeito, a câmera pendurada no pescoço, o olhar curioso percorrendo cada tecido como quem decifra uma alma. Quero que minha próxima exposição tenha um figurino que conte uma história, dissera. Helena riu. Histórias é o que eu mais costuro. Aquele encontro foi o primeiro ponto de uma linha invisível. Laura passou a visitar o ateliê com frequência, trazendo café, sorrisos e uma bagunça boa que desmontava a disciplina de Helena. Conversavam por horas, sobre viagens, amores perdidos, o medo de ficar e o medo de ir. Havia uma doçura estranha em como Laura ocupava o espaço, como se sempre tivesse estado ali. Com o tempo, as medidas e provas de roupa se tornaram desculpas para ficarem próximas. Laura fotografava Helena enquanto ela trabalhava, capturando o gesto delicado das mãos, o brilho concentrado dos olhos. Você não percebe, mas tem poesia em tudo o que faz, dizia. E Helena, sem admitir, costurava versos nas bainhas só para ela. Numa noite chuvosa, Laura chegou molhada, pedindo abrigo. O ateliê era pequeno, quente, e o som da chuva parecia um segredo compartilhado. Helena lhe ofereceu uma toalha, depois um chá, depois um silêncio. Foi nesse silêncio que algo começou a mudar. Laura olhou para ela como quem encontra o que não procurava. E Helena, pela primeira vez, sentiu o medo doce de se reconhecer no outro. O primeiro toque aconteceu por acaso, dedos que se encontraram ao segurar o mesmo pedaço de tecido. Um toque simples, mas o suficiente para incendiar tudo. Nenhuma disse palavra. Apenas ficaram ali, presas àquela faísca que transformava o ar. Nos dias seguintes, o mundo pareceu conspirar. Chovesse ou fizesse sol, Laura aparecia. Trazia flores secas, ideias novas, histórias de longe. Helena, sempre controlada, começou a rir mais, a usar cores, a sonhar com coisas que não sabia que podia. O ateliê, antes silencioso, tornou-se música. Mas o amor delas nunca foi fácil. Vivia no intervalo das horas, no medo do que diriam, no peso das expectativas. Helena ainda era noiva, de um relacionamento arranjado pela família, mais conveniência do que paixão. Laura sabia disso, mas fingia que o amor bastava. Uma tarde, Laura encontrou um esboço guardado na mesa de Helena, o desenho de um vestido de noiva. Não era para nenhuma cliente, era dela. O papel tinha anotações, pequenas frases nas bordas. Para o amor que não pode ser dito. Laura sorriu e chorou ao mesmo tempo. É lindo, sussurrou, tocando o papel. Helena desviou o olhar. Não vai existir. Mas Laura respondeu com uma serenidade que doía. Então, eu o vestirei em sonho. As semanas seguintes foram feitas de silêncios longos e despedidas adiadas. Laura recebeu um convite para uma exposição fora do país. Helena fingiu estar feliz. Você precisa ir. O mundo é o seu lugar. Mas o que ela queria dizer era: fica, por favor. Na véspera da partida, Laura voltou ao ateliê. Trouxe uma foto delas, um retrato em preto e branco, as mãos tocando o mesmo tecido. Para você lembrar de mim, disse. Helena quis responder.
mas as palavras ficaram presas na garganta, junto de tudo o que nunca disse. Quando Laura partiu, o ateliê ficou vazio. Helena passou semanas tentando costurar outras histórias, mas nada se encaixava. As linhas se partiam, os tecidos rasgavam, os clientes reclamavam. Era como se cada ponto denunciasse sua falta. Então, o tempo, esse grande disfarce, começou a cobrir as feridas com rotina. Helena aceitou o pedido de casamento de Daniel, o homem que sempre esteve ali, paciente, bondoso, previsível. Disse a si mesma que merecia estabilidade, não tempestades, que a paz valia mais que o risco. Mas o amor, o verdadeiro, não se deixa enganar. Ele dorme, mas não morre. E um dia, enquanto desenhava um novo vestido, Helena percebeu que o traço que fazia era o mesmo de anos atrás. O mesmo desenho, o mesmo que Laura dissera que vestiria em sonho. Foi então que o passado começou a chamar de volta, primeiro em sonhos, depois em cheiros, depois em lembranças cada vez mais nítidas. A foto delas, esquecida em uma gaveta, reapareceu um dia, caída no chão. Laura sorria nela, livre, linda, viva. O coração de Helena começou a falhar. A cada prova de vestido para seu próprio casamento, sentia-se mais distante de si. O espelho refletia uma mulher pronta para o altar, mas o olhar era o de quem não pertencia àquele sim. Até que uma carta chegou. Sem remetente. Dentro, apenas uma fotografia. O esboço do vestido, agora costurado e real, e uma frase escrita à mão. Algumas promessas não se quebram, apenas esperam o momento certo de voltar. Helena chorou pela primeira vez em anos. Chorou por Laura, por si, por tudo que não viveu. Mas ainda assim, seguiu em frente. Até o dia em que, diante do altar, o destino veio cobrar o que ficou pendente, e Laura apareceu com o vestido que nunca deveria existir. A lembrança queimava. E agora, frente a frente com ela, Helena percebia. O que mais doía não era o reencontro, mas o fato de nunca ter deixado de amar. A chuva lá fora parecia repetir o som dos dias no ateliê. Tudo voltava. O cheiro do café, o toque das mãos, o som da agulha. O passado, enfim, cobrava seu lugar. E no coração de Helena, o vestido deixava de ser tecido. Tornava-se confissão. O som da chuva parecia um prelúdio. Dentro da igreja, o ar era denso, como se o tempo tivesse parado para escutar. Laura ainda estava ali, diante de todos. O vestido molhado, o olhar firme. Helena sentia o coração pulsar nas têmporas, o chão fugindo dos pés, o sim, preso na garganta como um espinho. "Por que você fez isso?" sussurrou ela, incapaz de conter o tremor na voz. Laura sorriu triste, aquele mesmo sorriso que carregava lembranças de noites inteiras. "Porque você ia se casar com uma mentira, e eu não suportaria assistir você prometer amor enquanto o seu coração ainda me chamava." As palavras cortaram o silêncio. O noivo, confuso, deu um passo à frente, mas parou. Talvez ele também tenha percebido. Havia algo maior ali. Uma história que não lhe pertencia. Helena desviou o olhar dele, incapaz de sustentá-lo. Era como se todo o peso dos anos recaísse sobre seus ombros de uma vez. Laura aproximou-se mais. "Não vim para impedir nada, Helena. Vim para te lembrar do que você é, do que sempre foi comigo." Helena fechou os olhos, e uma lágrima escapou, silenciosa, como um ponto mal dado no tecido do destino. O vestido entre elas parecia brilhar, ainda que encharcado de chuva. Helena olhou para ele, para o desenho que era seu, e sentiu algo se partir dentro. "Eu criei isso, para você", confessou, a voz embargada. "Mas nunca achei que teria coragem de vestir o que desenhei." Laura segurou sua mão. "Então eu vesti por nós duas." O murmúrio entre os convidados se dissolveu, como se todos tivessem esquecido o lugar em que estavam. A igreja deixou de ser cenário de um casamento. Tornou-se palco de uma confissão adiada. "Você partiu", disse Helena, quase em sussurro. "Você me deixou sem uma palavra." Laura respirou fundo, como quem tenta segurar o próprio passado. "Eu fui porque te amava, porque sabia que você nunca escolheria algo que te ferisse. Eu não suportaria ser o motivo da sua queda." Helena riu baixo, um riso entre dor e ternura. "E o que você acha que foi viver sem você?" Laura baixou os olhos, e a resposta veio em lágrimas. "Foi me punir todos os dias, mas eu voltei.
porque não existe punição maior do que te ver se entregando a uma vida sem cor. A chuva aumentava lá fora, cada gota marcando o ritmo da conversa. Helena sentiu que o mundo inteiro se reduzia àquele instante. O som da água, o vestido, as mãos entrelaçadas, tudo o mais desaparecia. E agora? Perguntou, olhando para Laura com os olhos cheios de todas as perguntas do passado. Agora você quer que eu fuja com você? Que eu destrua tudo o que construí? Laura respirou devagar, segurando firme suas mãos. Não quero que fuja. Quero que escolha. Mesmo que escolha não ser comigo. Só quero que escolha sendo verdadeira. A sinceridade de Laura era um espelho que Helena evitava há anos. Ver-se nele doía, mas também libertava. O noivo se aproximou, finalmente. Helena, se você ama outra pessoa, eu preciso saber agora. O tom não era de raiva, mas de entrega. Ele entendia, mesmo sem entender. Helena olhou para ele, o homem que sempre a tratou com doçura, que nunca a fez chorar, mas também nunca a fez tremer. Daniel, eu achei que o amor fosse sobre paz, mas acho que me enganei. Às vezes, o amor é o que não nos deixa dormir. As palavras pairaram no ar, e o silêncio seguinte foi quase sagrado. Laura deu um passo atrás, lágrimas se misturando à chuva que escorria do cabelo. Então diga, Helena. Diga, e eu vou embora para sempre. Mas diga com verdade. Helena inspirou fundo. O coração finalmente parecia disposto a falar o que a razão silenciou por anos. Eu nunca deixei de te amar, Laura. Eu tentei. Juro que tentei. Mas amor não é coisa que se desfaça. É costura invisível. Quanto mais puxamos, mais dói. Um suspiro coletivo percorreu a igreja. Laura fechou os olhos, as lágrimas se tornando um alívio. Helena deu um passo, depois outro, até tocar o rosto dela. Mas eu também não sei o que fazer com tudo isso. Só sei que quando você entrou, eu lembrei quem eu era. O noivo, sereno, assentiu. Então é isso. Entregou-lhe o anel com delicadeza. Às vezes, amar também é deixar. E saiu, devagar, sem raiva, apenas com a dignidade dos que entendem o incontrolável. Helena o viu partir e sentiu uma mistura de culpa e gratidão. Laura tentou falar algo, mas as palavras falharam. Eu não esperava que fosse assim, murmurou. Helena sorriu triste. O amor nunca é do jeito que esperamos. Só é do jeito que precisa ser. A chuva começava a cessar, e uma luz suave entrava pelos vitrais, refletindo tons de azul no chão. O mesmo azul do vestido. O mesmo azul das promessas que voltavam a respirar. Helena segurou a mão de Laura e disse, quase num sussurro, agora, eu só quero entender como recomeçar. Laura sorriu, pela primeira vez sem dor. Recomeçar é o que a gente faz melhor, lembra? Do lado de fora, o céu abria brechas entre as nuvens. O som dos sinos voltava, não como um convite ao casamento, mas como um sinal de renascimento. Entre lágrimas e luz, Helena percebeu. Às vezes, é preciso quebrar o próprio destino para costurar uma nova vida. E no silêncio que seguiu, o vestido, aquele que um dia foi símbolo de culpa, tornava-se o símbolo da coragem. O dia seguinte amanheceu silencioso. A igreja, agora vazia, ainda guardava o perfume das flores e o som distante da chuva que cessara durante a madrugada. Helena voltou sozinha, o vestido simples e o olhar cansado. Sentou-se no primeiro banco e ficou ali, ouvindo o eco do que havia sido dito. As palavras de Laura, o olhar de Daniel, o peso da escolha. Tudo repousava agora, dentro dela. O altar, que ontem foi palco de confissão, hoje era apenas madeira e luz. Mas, de algum modo, parecia abençoar o que acontecera. Helena tirou o véu, colocou-o sobre o banco e respirou fundo. Não era mais noiva de ninguém. Era, pela primeira vez, dona da própria história. Lá fora, as ruas ainda úmidas refletiam o céu aberto. O mundo continuava. Crianças passando, pássaros sobre fios, carros apressados. A vida não esperava, mas dentro dela, algo novo nascia. Uma serenidade diferente, feita de verdade e dor em partes iguais. Nos dias que seguiram, Helena fechou o ateliê. Precisava de silêncio. Passava as tardes desenhando sem pressa, sem encomendas, sem prazos. Os traços voltaram a fluir. Leves, sinceros, sem pretensão. O desenho, outra vez, era refúgio.
Laura não apareceu de imediato, e Helena não procurou. Ambas sabiam que precisavam respirar o vazio antes de encher o peito novamente. Às vezes, amar é também dar espaço para o ar entre dois corações. O vestido ficou pendurado no ateliê, ainda manchado de chuva. Helena o olhava todos os dias, sem saber o que fazer com ele. Era um lembrete, mas também uma libertação. O tecido parecia vivo, como se guardasse a memória das lágrimas e da coragem que o fizeram existir. Certa tarde, ao entardecer, Laura voltou. Entrou devagar, como quem pede permissão. Helena estava costurando. Não se assustou. Apenas levantou o rosto e sorriu. Sabia que você viria. Laura respondeu. Não sabia que ainda teria coragem. O reencontro foi simples, sem lágrimas. Apenas duas mulheres olhando uma para a outra, reconhecendo que sobreviveram. Helena mostrou o vestido. Ele ficou seu de algum jeito, mas acho que já cumpriu o que devia. Laura tocou o tecido com carinho. Então o que vai fazer com ele? Helena pensou por um instante. Desfazer, cortar em pedaços, usar para criar algo novo. Laura sorriu. É assim que se cura. Enquanto a tesoura cortava o tecido, o som parecia uma música de renascimento. Cada pedaço separado era um pedaço do passado sendo transformado. De repente, o vestido deixou de ser prisão. Virou matéria de criação. Com o tempo, o ateliê voltou a abrir as portas. Helena começou uma nova coleção. Costuras da chuva. Peças feitas com tecidos reaproveitados, inspiradas em começos e recomeços. Cada uma delas trazia um toque de azul, como lembrança de um amor que a ensinou a ser inteira. Laura passou a fotografar a nova coleção. O trabalho delas juntas era diferente agora. Mais leve, mais maduro, mais verdadeiro. O amor, antes urgente, tornara-se presença. Existia ali, em cada olhar trocado, em cada silêncio confortável, em cada café compartilhado entre linhas e luzes. Certa manhã, Helena encontrou uma das antigas fotos de Laura, aquela das mãos se tocando sobre o tecido. Colocou-a em uma moldura e pendurou no ateliê. Abaixo escreveu uma frase. O amor não termina. Ele muda de forma. No último dia da exposição da nova coleção, choveu outra vez. O mesmo cheiro de alfazema e chuva encheu o ar. Laura chegou com o cabelo molhado, o mesmo sorriso de sempre. Helena a olhou e pensou que talvez o destino fosse mesmo uma costureira paciente. Sabe quando soltar, sabe quando unir de novo. Elas não precisaram de promessas. Apenas caminharam lado a lado, rindo do passado, deixando que o som da chuva costurasse o resto da história por elas. A vida, afinal, é feita de tecidos imperfeitos, e o amor, quando verdadeiro, aprende a caber até nas emendas. Do lado de fora, o sol rasgava o céu cinza, e as gotas que caíam brilhavam como pedrinhas de vidro. Helena olhou para o reflexo na janela e entendeu: a coragem é o novo vestido que decidiu vestir. E quando Laura a abraçou, não era mais o reencontro de um amor perdido. Era o encontro de duas mulheres inteiras, finalmente livres para amar do jeito certo, sem esconder o que são, sem temer o que virá. O som da chuva virou música, e o ateliê, um altar novo. O vestido, agora transformado, repousava em um manequim, feito de retalhos e memórias, símbolo de que toda dor pode virar beleza. Helena sorriu. Acho que agora entendi. O que você fez não foi me interromper. Foi me acordar. Laura respondeu com voz serena. E você me costurou de volta ao que sou. O tempo, enfim, parecia inteiro outra vez. Anos depois, dizem que há um ateliê em uma rua de luz suave, onde a chuva nunca assusta, apenas limpa. Lá, duas mulheres criam vestidos que não servem apenas para casamentos, mas para recomeços. Cada ponto carrega uma história. Cada linha é uma cicatriz que virou arte. E quando chove, a cidade parece ouvir o som das agulhas, como sinos anunciando que o amor, quando verdadeiro, não precisa de altar, apenas de coragem, porque algumas promessas não se quebram. Elas apenas voltam, costuradas de um novo jeito, no tempo certo. Se essa história te tocou, inscreva-se em Entre Elas e caminhe com a gente. Cada história é um lembrete de que o amor sempre encontra um caminho.